Um carregamento com 800 quilos de maconha foi apreendido na GO 174, no sudoeste do estado. Essa é a quarta maior apreensão de droga neste mês de julho. Os 800 quilos de maconha foram apreendidos na GO 174, perto de Rio Verde. Foi uma operação da Polícia Federal com apoio do Comando de Operações de Divisas da Polícia Militar. Numa blitz, os policiais abordaram os dois carros que transportavam a droga. Dois homens foram presos. O restante da quadrilha fugiu num terceiro veículo que foi abandonado e a polícia conseguiu recuperar. Com mais esse carregamento, as polícias em Goiás apreenderam somente esse mês quase 6 mil quilos de maconha. Foram mais de 5 toneladas na região sudoeste do estado e outros 500 quilos em Cachoeira Alta, na região sul. A Polícia Federal entrou em contato ontem com o comando do Operação de Divisa, informando que viria uma grande quantidade de droga oriunda do Mato Grosso. E logramos eles em pegar, apreender esses três veículos, dos dois meliantes, essa grande quantidade de droga. A questão de Goiânia, no estado de Goiás, está no centro-oeste ali, esse um estado que é utilizado como rota para os outros estados, tem grandes apreensões. E no presente caso, a droga destinava a Goiânia. Então também a necessidade de atuação forte aí.